Oi, seus lindos e suas lindas, tudo bem com vocês? Hoje é domingo, comecinho da noite. Eu acabei de chegar à casa dos meus pais e vou sair daqui a pouco de novo. Mas a minha casa tá assim, muito desorganizada. De um jeito assim, tá? Dá pra viver? Dá pra viver, mas é um jeito que eu não gosto, entendeu? E como amanhã cedo eu quero fazer um café da manhã especial pro meu marido e eu vou sair daqui a pouco já de novo, eu queria deixar já a cozinha organizada e a casa habitável para amanhã. Então eu resolvi que eu vou em 20 minutos dar um jeito aqui nas coisas que estão me incomodando e vou gravar para vocês. Então é um desafio aí para vocês ajeitarem alguma coisa aí na casa de vocês em 20 minutos e um desafio para mim, porque olha, eu tô até suando, acabei de chegar à casa dos meus pais, tô morrendo de calor. Mas eu quero fazer isso, então é um desafio para mim. Eu compartilho com vocês que é para vocês me darem força. Então vou mostrar aqui para vocês o que tá fora do lugar, as coisas que estão me incomodando e a gente já vai começar. Aqui na sala tá assim, ó. Tem uma almofadinha ali, cobertas aqui que eu preciso dobrar e pôr as almofadas com as capas que eu lavei aqui. Aqui no banheiro eu preciso tirar o lixo e fazer manutenção nas peças, ó, tá até bem empoeiradinha ali, desodorante do marido que acabou. Aqui na cozinha tem bagunças aqui no balcão e o balcão também tem empoeiradinho. Tem coisas que eu trouxe da minha mãe em cima da mesa. Tem louça suja e fogão sujo. Como eu uso o celular para gravar, eu abri aqui no notebook, eu coloquei ele aqui no na cozinha. Eu abri aqui no notebook o cronograma e vamos iniciar aqui, ó. Agora são 18h55. Iniciar. Agora bora correr. Ai, pessoal, cansei e fracassei, né? Quer dizer, depende do ponto de vista. Eu não consegui fazer no tempo que eu me propus, mas pelo menos eu consegui deixar minha casa habitável do jeito que eu gosto. É, vocês viram aí, né? Eu fiz em 35 minutos.
Acho que não tá dando pra ver ali, mas eu já mostrei pra vocês. É, eu fiz em 35 minutos... Não, 36 minutos, 6 segundos. 36 minutos e 6 segundos. Quando eu terminei de limpar a cozinha, já tinha passado aí dos 20 minutos. Olha, eu tô suando real. Já tinha passado, mas o importante é que eu consegui fazer tudo que eu tinha que fazer. Vou mostrar pra vocês agora como que ficou. Então, aqui no banheiro, ó, fiz a manutenção nas louças, arrumei aqui a toalhinha, joguei um cheirinho, limpei o espelho, tá brilhando aqui agora. Aqui no vaso sanitário também, troquei o lixinho, limpei ali a tampa do lixinho. Aqui na sala foi só organizar mesmo, né? Guardar as cobertas, colocar a capa nas almofadas, colocar no lugar, que foi mais rápido. Guardei aqui as bagunças todas da cozinha, limpei aqui essa bancada com Mr. Musco, limpei a mesa, joguei aqui a caixinha dos remédios que estavam aqui ainda, porque a gente estava doente esses dias, né? Então as que estavam vazias joguei fora, as que estavam, tinha ainda remédio, coloquei lá na caixinha de remédio. Lavei a louça, com a graça do Senhor Jesus. Essa é a parte que mais me incomoda, eu acredito. Se a pia estiver cheia de louça, pra minha casa toda tá bagunçada. E fiz uma limpezinha superficial no fogão. Só aqui mesmo, sabe? Aqui tá pausado ainda, ó, o nosso tempo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, que isso tenha te motivado aí a fazer aquilo que a gente fica prolongando, mesmo que seja em um curto espaço de tempo, deixar sua casa habitável para amanhecer no dia seguinte tudo arrumadinho, assim dá mais ânimo pra gente fazer outras coisas, né? Eu vou ficando por aqui, deixa o seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, é muito importante pra mim, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Let it snow, let it snow, let it snow.